Furou seu pneu durante o pedal? Você sabe como trocar, como substituir a câmara de ar? Eu sou Fábio Lopes e vou estar explicando para você passo a passo de como substituir a sua câmara de ar durante o pedal aí. Tá ok? O Sábio está aqui do lado, ele vai estar aprendendo, porque essa é a bike dele, né? Então, se ele furar o pneu aí e eu não estiver junto, ele vai ter que se virar. Na verdade, a gente vai trocar, substituir a câmara de ar. O que que eu recomendo? Eu vou fazer um vídeo depois como reparar a câmara de ar. E embora é uma coisa simples, pessoal, muita gente já sabe como que troca, é claro, já acostumado com isso, mas hoje tem muita gente pedalando aí e bastante gente, aumentou o número de pessoas pedalando demais. Então, eu acredito que muita gente não sabe como que troca ou às vezes nem leva uma câmera reserva. Então, o que eu dou uma dica para vocês aí é o seguinte: levar a câmera reserva, substitui, faz uma troca rápida ali. É claro, se furar de novo, você entra com o reparo. Mas eu recomendo você reparar na sua casa, que é melhor, tá? Então vamos lá. Uma bike que você faz trilhas aí, você vai ter que ter uma bolsinha com um kit reparo, não é o nosso caso agora. Uma câmera de reserva. Passar uma dica para vocês importante: não, nunca colocar a câmera de ar na bolsinha de apetrecho ali direto. Porque ela vai ficar tritando ali, ela vai desgastar e vai furar dentro da sua bolsinha. Então, quando você for precisar, a câmara de ar vai tá furada, tá? Para não precisar da câmara de ar e de apenas duas espátulas. Beleza? Vamos lá, então. Solta a brocagem. E eu vou. Bom, apesar que esse aqui está furado realmente, né? E a roda de trás é mais difícil, devido, mas nada assim que é um absurdo de como é mais difícil. É bom até que seja a roda traseira por causa da corrente, tá ok? Então você remove a roda. Outra dica que eu vou passar para você é o seguinte: deita a bike com cuidado do lado, se caso não tiver ninguém te ajudando. Evita dela cair. Então você vem com as espátulas, são duas espátulas que você vai ter que ter. Você trava aqui, ó, no raio, e a outra você vem removendo, ó. Aí ela já, aquela que estava travada já caiu. Remove a câmara de ar. Tá meio duro, acho que nunca foi tirado daqui. Beleza, essa é a câmara de ar furada. A gente vai levar para casa e vai reparar em casa. Uma coisa muito importante que o pessoal vacila direto: fazer a inspeção. Furou, não furou? Então pode ser uma espinha, pode ser um prego, pode ser outra coisa. Então você tem que inspecionar. Você vai passando a mão, ó. No caso aqui eu já achei o furo, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Não sei se vai dar para ver. Um preguinho, ó. Remove ele. Continua com a inspeção, que pode ter mais. Vai passando a mão devagar para não furar a mão. Aqui tem uma outra coisa. Mas não é nada, não.
Esse seria o pulo do gato, viu, pessoal? Ó. Porque se você montar com o prego aqui, vai furar novamente. Beleza, já fiz a inspeção, vou entrar com a câmera nova. Tem que ter certeza que não está furada. Faço inspeção nela, tá? Sabe, pega pra mim a bombinha ali. Faço uma inspeção na câmera de ar, porque às vezes fica muito tempo guardado dentro da bolsa de apetrecho e pode ter algum dano lá. Eu vou falar pra vocês, o Diguinho sabe o que eu tô falando, isso já aconteceu comigo aí no pedal, o Diguinho tava junto comigo. Show. Inverter o bico aqui porque está com a bico fino. Para quem não sabe o que eu estou fazendo aqui, pessoal, essas bombinhas ela tem opção de encher com bico fino e bico grosso. Então ela tem uma válvula aqui dentro, ó. Você inverte o lado dela, ela está na minha bike, então está para bico fino. Passar para bico grosso, para poder encher essa câmera de ar. Eu tenho a bomba de pera ali, mas vou usar essa que a gente usaria no pedal mesmo, tá? Faz de conta que a gente está nas trilhas aí. Preenchida na câmera de ar, vejo, faço uma inspeção, saber se não está furado. Isso tudo rápido, tá, pessoal? Estou fazendo aqui mais devagar para vocês pegarem todos os detalhes aí. Lembrando, reforçando isso, já inspecionei o pneu, não tem mais prego, não tem mais espinho. E já inspecionei a câmera de ar também. Se você der essa preenchida nela, fica mais fácil para ela entrar no pneu. Pessoal, outra dica, na montagem, como ela já está meio enchidinha ali, ó, você tomar cuidado para não morder a câmera de ar também. Ó. O bom é que como ela ficou já com esse um pouquinho cheia, então ela vai acomodando no pneu. E evitar usar a ferramenta, a espátula para montar o pneu, só em último caso mesmo. Ó, principalmente nesse final aqui, ó, vou mostrar para vocês aqui, ó, fica mais firme aqui. O que acontece? Acaba mordendo a câmera também. Então, com cuidado eu fui montando aqui e nesse ponto aqui eu venho e faço força com a mão aqui, ó. Vou colocar de frente aqui, faço força com a mão aqui, ó. Tá montado, beleza? E aí é só encher. Vamos ver se o Sábio aprendeu. Depois ele vai trocar o próximo. Bom, pessoal. É isso aí, na trilha vai ser com essa bombinha. Mas aqui eu vou usar de pé ali para ser mais rápido, porque senão vai ficar muito longo o vídeo aí, tá? Bem mais fácil, né? Pessoal, então
Em casa é bom ter uma de pé, porque senão ele sofre mais. Beleza, montando, vamos montar na bike agora. A bike, vamos supor que você está sozinho. Quando tem alguém para ajudar é mais fácil. Mas beleza. O sábio está aqui, mas eu estou considerando que eu estou sozinho no pedal. Não esqueça de encaixar a corrente ali. Deixa eu virar aqui. A corrente por baixo, a corrente por cima. Encaixou. Não, quando... Era que eu fiz errado. Deixa eu mostrar para vocês, deixa eu encaixar aqui certinho. Aí tem o freio também, vocês fazem o disco ali. Aí, encaixou. O que, que vocês vão ter que se preocupar? Aí, o lado certo da corrente. Tá? Então, parte de cima por cima do cassete, parte de baixo por baixo. Outra coisa importante, quando você remover a roda, não apertar o freio. Porque senão as pastilhas vão fechar e vão ficar fechadas, você não consegue encaixar. E você vai ter que usar. Mas se caso isso acontecer, aí você, com o freio solto lá, usa a espátula para abrir as pastilhas novamente, enfia a espátula no meio da pastilha, abre totalmente para um lado, totalmente para o outro, você não vai ter problema. Então, para apertar a roda, eu aperto o freio e aperto. Porque o freio acaba sendo o nossa referência para saber que a roda está alinhada no disco. Beleza, pessoal? Praticamente é isso aí para você trocar uma câmara de ar. Recomendação minha: levar a câmara de ar reserva, fica mais rápido, e levar também o kit de reparos, tá ok? Existe esse com cola, eu vou estar fazendo um vídeo exclusivo para reparo na câmara de ar. Beleza, pessoal? Forte abraço, Fábio Lopes, Monareta Bike, continua com a gente aí.